A Sala São Paulo também, juntamente com a Sala Minas Gerais, são as duas grandes salas de concertos no Brasil, então foi muito importante a gente poder voltar também a São Paulo nessa celebração dos 15 anos e compartilhar nosso trabalho com o público. Levar a música da Filarmônica além do nosso palco aqui da Sala de Minas Gerais é muito importante, não só pelo fato de trazermos a música sinfônica para mais pessoas, né? Compartilhar a beleza da música sinfônica com pessoas que muitas vezes nunca apareceram a um concerto, mas também acho importante mostrar o trabalho que tem sido realizado aqui em Minas Gerais, né? Para o público do Brasil, para o público do interior de Minas, que depois da pandemia voltamos a frequentar, estamos dividindo esse trabalho e esse sucesso que a Filarmônica representa, principalmente depois de 15 anos de trabalho que celebramos neste ano.